O que essas medidas de simplificação tributária reunidas no IUF, que denominamos Imposto Único Federal, todos os produtos e serviços terão seus preços muito reduzidos. Diminuiremos nosso tão falado custo Brasil. Usar a cobrança digital que a tecnologia nos oferece não deixa de ser uma dádiva da modernidade. Negar isso é como se não usássemos a penicilina no início do século XX. Ou se os velhinhos usados de hoje não pudessem usar o Viagra. É inimaginável e estúpido o negacionismo da ciência. E é essa proposta do Imposto Único que pretendo levar com o apoio da União Brasil aos quatro cantos do nosso país, que está precisando de paz, soluções práticas como o IUF.